Obrigado a todos vocês pela presença. É sempre muito bom fazer o show aqui, porque a gente gosta muito de fazer o show. É um prazer ter vocês aqui no palco, porque a gente gosta muito de vocês. Quem faz o show realmente, automaticamente, são vocês, não é a gente. E a gente vai conhecer cada um de vocês, tá bom? Obrigado. Tudo bem? O nome? Bruna. Bruna, obrigado. Tá ruim? Tá muito ruim? É CC? Não é CC? É cocô? Vê se eu tenho cocô. Você já tinha se revirotizado? Não. Tá gostando do show, Bruno? Você veio com o seu namorado ou com a família, né? Uhum. Obrigado, viu? Muito ruim. Seu cabelo é tão bonito, é Garnier? Não é? É vela? Não. Tá bom. Celular. Celular, né? Obrigado pela presença. Já acontece. Você namora quanto tempo? Hã? Não vai conversar muito. Tá bom, a gente já conversa. Tudo bem, seu nome? Mariela. Mariela? Maria. Você veio com quem, Mariela? Ah, tá ali. Você já tinha sido hipnotizada ou não? Não. Tá gostando da sensação? Não sei. Não sabe, tá? Mas você conhece os dias da semana? Quatro. Quais são? Segunda, terça, quarta, quinta. Segunda, terça, quarta, quinta. Pois a quinta é o quê? Sábado. Segunda, terça. Sábado. Segunda, terça, quarta, quinta. Segunda, terça, quarta, quinta, sábado. Certo. Tá. Seu nome? Sibeli. São quantos dias da semana? Cinco. Sete. Como? Segunda, terça, quarta, quinta. Sete, tá certo, tá certo. Fala lá. Segunda, terça, quarta, quinta. Entendeu? Segunda. Eu não sei, irmã. Tá faltando um. Verdade. Nossa. Tô certo. Que coisa. Vou continuar então aqui o show enquanto elas escutem. Olá, então. Tudo bem, querido? Vamos descobrir isso. É. Que pariu! Seu nome? Abraão. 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 Prazer, Abraão. Primeira vez de show? Primeira. Tá gostando? Muito. Veio com quem, Abraão? Ah, você gosta? Certo? Deixa eu ver. É do bom, né? Tá filmando aí. É, só que Abraão, só rapidinho, só pode ficar rapidinho, só te perguntar. Tá? É, deixa eu te falar. Você sabe que
Depois eu até posso te contar o perfume qualquer. Mas você não pode passar muito, senão você vai sair na rua e a galera vai ficar te perguntando: ah, que cheiro é esse? É bom? É isso aí. Não sei. Tá bom, obrigado, viu? Me encostou muito, gente. Gostou muito. Muito bem. Tudo bem, qual é o seu nome? Ah, esqueci que eu tinha o nome dela, você lembra agora o seu nome? Qual é o seu nome? Ivone. Ivone, vem com quem, Ivone? Cadê o nome da Ivone? Tá por aí? Tá ali atrás. Ah, deixa eu perguntar, Ivone, você é daqui de Guarulhos mesmo? Sou. Tá. É, quantos dedos você tem em cada mão? Cinco. Cinco mais cinco? Dez. Vou passar que você conta em voz alta pra mim, pode ser? Vamos lá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, oito. 11 dedos. Você tem uma vantagem, você tem dois a mais que o Lula. Dois a mais. Não, só dois a mais que o Lula. Dois. É uma vantagem, cara. É. Porra. É de algum qual bairro que você mora aqui em Guarulhos? Maria Dirce. Maria Dirce. É bom lá? É bom. Bom, pessoal, Maria. Tá assim que nem você, assim, 11 dedos. Tudo bem com o seu nome? Jaqueline. Tá errado. Tá. O que tá errado? O Bet. Bet. Já, volta pra ela lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, Bete. Oi, Bete. Bete. Oito, nove, dez. Bete, agora isso também? Não, de Itaquara. Da onde? Itaquara. Ah, o pessoal de Itaquara, essa minha, isso é melhor, né? Porque conta 10, pelo menos, né? Você vê com quem? Com a minha esposa. Com a minha esposa. Ah, tá ali, no cantinho ali, tá vendo? O pessoal vai... Quem? A Branca de Neve, sabe a Branca de Neve? É a Branca de Neve que tinha os anõezinhos assim, do tamanho? Era a Branca de Neve e os... Oi, pavões. Isso, nasceu um. Nasceu um, faz tempo a história. A Branca de Neve foi lá em Crauna, não. Oito, nasceu um é mais, caralho. Opa! Branca de Neve e os Bete Anões. Os Bete Anões. Aqui, espirro, Bete, meu esse você sabe, deixa eu ver se você não vai errar. É o James Bond, conhece? Conhece o espião, é o 00? 7 7 8 7 7 7 A 7 é ótimo. Mas falta aí, né? Hipnose, não é de dança, irmão. Você atrapalhou. Não. Fiquei, foi incentivo, né? Não, incentivo tem que ficar lá na cadeia, senão não tem isso. Aqui é show de hipnose. É pra relaxar, não é pra dançar. Então, não, atrapalhou. Dancei, Dançou mesmo. Vai dançar já. Vou ter que te colocar de castigo. Eu vou te dar uma chance aí. Fica aí, senta aí. Fica de boa. Tá bom, não. É normal, tá, pessoal? A gente solta essa música, às vezes, o pessoal relaxar. Não, vocês se divertirem. Mas a pessoa, às vezes, quer dançar, só que atrapalha o show. Quando a pessoa dança, ela atrapalha muito o show. Atrapalha demais o show.
Orango-lango. O pessoal tá gostando, mas não dá, cara. O cheiro fica muito suado. Mano, não, a gente tá assim. Não, você tá ficando. Eu sei, eu cansei já. Tá ali, mas a gente tá assim. Não, não. O que aconteceu? Sei lá. Quem me riscou? Quem me riscou? Não, não. Foi você que me riscou? Não. Eu acho que foi, que ela tem 11 dedos, você não percebe. Tá? Qual é o seu nome mesmo? É Capivara. Aí dá pra desconfiar. Foi ele, tio. Peraí, e seu nome? É Capivara. Capivara? O seu sobrenome? Vara. Vara? Você tá com quem, Capivara? E com a minha esposa. Cadê a esposa do Capivara? Ah, que legal. Qual é o nome da sua esposa? Jade. Jade do quê? Nayara. Nayara do quê? Almeida do Tervito. Ah, tá. Ela não levou Vara, então. Não, mas o seu sobrenome. Então, Vara do sobrenome. Não levou, tá? E seu sobrenome, irmão? O seu? Barão. É Barão, você é maior. Você veio com quem, Capivara? Minha namorada. A namorada? Aonde? Ali, ela tá namorando. Ela tá namorando? Quanto tempo você namora? Conheci recentemente. Recentemente? Ah, tá. O nome dela, qual que é? Camila. Camila? E depois no futuro, não sei se vai dar certo, tomara que dê certo. Se der certo, você vai casar com ela? Se der certo, não sei. Vou. Aí, e aí ela vai ser Camila do quê? Camila Barão. Barão, é. Você conhece nas redes sociais, não é? Sim, eu tenho muitos seguidores. Quanto? Ah, 1 milhão. 1 milhão? Puta merda, é conhecido. E você também é conhecido? Sou maior que ele, mano. Quantos seguidores você tem? 2 milhões. Ah, 2 milhões? Puta. Ah, eu vou tirar foto com eles? Vamos. Tudo bem com o seu nome? O que aconteceu aí, Daniel? Tá me descansando. Tá me descansando? Não. Eu sou louco. Você sentiu qual? Alguma coisa? Senti. Quem foi? Qual que é o nome dele, Sani? Qual que é o nome? Qual é o seu nome? Tome. Troca. Muda ali, vai. Tá lá. Piada interna. Vai, mas o nome, Sandy? É. Hã? Não, eu não sei o seu nome, velho. Sempre vem com o nome dele. Troca lá, senta lá. Oi, ele é. Ah, não, Capo. Não, Capo tá aqui. Aí ele escape ali. Não, é, o Capivara. Não, eu só tô falando dos Capivaras aqui. É. Não, põe ele ali, Sandy, ele não canta ali. Não, vem tirar a. A mina tinha 11 dedos aqui, que piscou e agora mudou de lugar. Vem cá, Capivara, vem tirar foto aqui com a gente. Vamos fazer uma foto. Você... Não, com a linha não, só parando. Sobe por ali, ó. Sobe por ali, ó. Sai por ali. Somando da. Não, varinha, varão, é. Vai, Sandy. Vai lá. Opa, tirar as fotos. É, fica atrás do Sandy aqui. Vou dar pra eles que vocês gostaram. Obrigado, prazer. Valeu mesmo. Putz.
Que prazer conhecer você. Vai, solta lá aí. Vamos lá conhecer o pessoal. Não dá, você tava de castigo. Música pro pessoal não é pra você. Não, mas... Não, senta, senta aqui, vai. Dá onde é? Tá aqui, vai. Vai, vamos jogar o foco, porque hoje tá bom demais aqui. Só organiza, organiza a lista, né, pessoal. Vai lá. Olha só que legal, gente, ó. Tô preso aqui, deixa eu incomodar. Ó, olha aqui, ó, gente, ó. Eu trouxe aqui, ó, um pó chamado pó hipnótico. Toda vez que eu jogo esse pó no rosto de vocês, vocês voltam naquele estado gostoso de hipnose imediatamente. É gostoso, né? É um estado, né? Tudo bem? Ah, ô Mango, dormiu. Dá um toque no rodança aí. Tá bem? Bom, né? Ah, tá funcionando de longe. Conhece o bumerangue? Bumerangue. Ó, jogou, ó. Legal, né? Bastante. Bom, né? Foi ela, né? Não vai mais beliscar agora. Ô Jorge, você viu que ele tava falando? Tá pensando? Ah, desculpa. Agora não lembro mais. Agora vai cair tudo, hein? Seu nome? Karen. Karen, toma o pozinho aqui, ó. Joga nele lá, né? Gostou? A gente vê ele lá de quilo, mas sai aqui. Sai da rua. Muito bom. Tudo bem? A gente tem duas opções aqui. Você quer ficar conversando a noite inteira comigo ou você quer dormir? O que você quer? Mas eu não consigo fazer isso com você, ó. Tô com o pó hipnótico na mão. Abre a mão. Abre a mão. Jogar o pó na sua mão. Sua mão tá cheia de pó. Se você quiser dormir, é só jogar no rosto que você dorme. Senão a gente fica conversando a noite inteira.